Olá, tudo bem? Hoje iremos fazer o Ho'oponopono abençoado para quem quer vender uma casa. Existe um aplicativo do Ho'oponopono. Você que não tem o Japamala, né, com 108 contas, você pode baixar o aplicativo Ho'oponopono 108 e aí vai ter a sua opção de você clicar 108 vezes e fazer o Ho'oponopono abençoado. Está pronto? Você que quer vender sua casa, faremos o Ho'oponopono. Casa vendida e abençoada. Sinto muito, por favor, me perdoa, sou grato, eu te amo. Casa vendida e abençoada. Sinto muito, por favor, me perdoa, sou grato, eu te amo. Casa vendida e abençoada. Sinto muito, por favor, me perdoa, sou grato, eu te amo. Casa vendida e abençoada. Sinto muito, por favor, me perdoa, sou grato, eu te amo. Casa vendida e abençoada. Sinto muito, por favor, me perdoa, sou grato, eu te amo. Casa vendida e abençoada. Sinto muito, por favor, me perdoa, sou grato, eu te amo. Casa vendida e abençoada. Sinto muito, por favor, me perdoa, sou grato, eu te amo. Casa vendida e abençoada. Sinto muito, por favor, me perdoa, sou grato, eu te amo. Casa vendida e abençoada. Sinto muito, por favor, me perdoe, sou grato, eu te amo. Casa vendida e abençoada. Sinto muito, por favor, me perdoe, sou grato, eu te amo. Casa vendida e abençoada. Sinto muito, por favor, me perdoa, sou grato, eu te amo. Casa vendida e abençoada. Sinto muito, por favor, me perdoa, sou grato, eu te amo. Casa vendida e abençoada. Sinto muito, por favor, me perdoa, sou grato, eu te amo. Casa vendida e abençoada. Sinto muito, por favor, me perdoa, sou grato, eu te amo. Casa vendida e abençoada. Sinto muito, por favor, me perdoe, sou grato, eu te amo. Casa vendida e abençoada. Sinto muito, por favor, me perdoa, sou grato, eu te amo. Casa vendida e abençoada. Sinto muito, por favor, me perdoe, sou grato, eu te amo. Casa vendida e abençoada. Sinto muito, por favor, me perdoa, sou grato, eu te amo. Casa vendida e abençoada. Sinto muito, por favor, me perdoa, sou grato, eu te amo. Casa vendida e abençoada. Sinto muito, por favor, me perdoa, sou grato, eu te amo. Casa vendida e abençoada. Sinto muito, por favor, me perdoa, sou grato, eu te amo. Casa vendida e abençoada. Sinto muito, por favor, me perdoa, sou grato, eu te amo. Casa vendida e abençoada. Sinto muito, por favor, me perdoa, sou grato, eu te amo. Casa vendida e abençoada. Sinto muito, por favor, me perdoe, sou grato, eu te amo. Casa vendida e abençoada. Sinto muito, por favor, me perdoe, sou grato, eu te amo. Casa vendida e abençoada. Sinto muito, por favor, me perdoe, sou grato, eu te amo. Casa vendida e abençoada. Sinto muito, por favor, me perdoe, sou grato, eu te amo. Casa vendida e abençoada. Sinto muito, por favor, me perdoe, sou grato, eu te amo. Casa vendida e abençoada. Sinto muito, por favor, me perdoe, sou grato, eu te amo. Casa vendida e abençoada.
Sinto muito, por favor, me perdoe, sou grato, eu te amo. Casa vendida e abençoada. Sinto muito, por favor, me perdoe, sou grato, eu te amo. Casa vendida, abençoada. Sinto muito, por favor, me perdoa, sou grato, eu te amo. Casa vendida e abençoada. Sinto muito, por favor, me perdoa, sou grato, eu te amo. Casa vendida e abençoada. Sinto muito, por favor, me perdoa, sou grato, eu te amo. Casa vendida e abençoada. Sinto muito, por favor, me perdoa, sou grato, eu te amo. Casa vendida e abençoada. Sinto muito, por favor, me perdoa, sou grato, eu te amo. Casa vendida e abençoada. Sinto muito, por favor, me perdoa, sou grato, eu te amo. Casa vendida e abençoada. Sinto muito, por favor, me perdoe, sou grato, eu te amo. Casa vendida e abençoada. Sinto muito, por favor, me perdoe, sou grato, eu te amo. Casa vendida e abençoada. Sinto muito, por favor, me perdoe, sou grato, eu te amo. Casa vendida e abençoada. Sinto muito, por favor, me perdoe, sou grato, eu te amo. Casa vendida e abençoada. Sinto muito, por favor, me perdoe, sou grato, eu te amo. Casa vendida e abençoada. Sinto muito, por favor, me perdoe, sou grato, eu te amo. Casa vendida e abençoada. Sinto muito, por favor, me perdoe, sou grato, eu te amo. Casa vendida e abençoada. Sinto muito, por favor, me perdoe, sou grato, eu te amo. Casa vendida e abençoada. Sinto muito, por favor, me perdoe, sou grato, eu te amo. Casa vendida e abençoada. Sinto muito, por favor, me perdoe, sou grato, eu te amo. Casa vendida e abençoada. Sinto muito, por favor, me perdoe, sou grato, eu te amo. Casa vendida e abençoada. Sinto muito, por favor, me perdoe, sou grato, eu te amo. Casa vendida e abençoada. Sinto muito, por favor, me perdoe, sou grato, eu te amo. Casa vendida e abençoada. Sinto muito, por favor, me perdoe, sou grato, eu te amo. Casa vendida e abençoada. Sinto muito, por favor, me perdoe, sou grato, eu te amo. Casa vendida e abençoada. Sinto muito, por favor, me perdoe, sou grato, eu te amo. Casa vendida e abençoada. Sinto muito, por favor, me perdoe, sou grato, eu te amo. Casa vendida e abençoada. Sinto muito, por favor, me perdoa, sou grato, eu te amo. Casa vendida e abençoada. Sinto muito, por favor, me perdoe, sou grato, eu te amo. Casa vendida e abençoada. Sinto muito, por favor, me perdoe, sou grato, eu te amo. Casa vendida e abençoada. Sinto muito, por favor, me perdoe, sou grato, eu te amo. Casa vendida e abençoada. Sinto muito, por favor, me perdoe, sou grato, eu te amo. Casa vendida e abençoada. Sinto muito, por favor, me perdoe, sou grato, eu te amo. Casa vendida e abençoada. Sinto muito, por favor, me perdoe, sou grato, eu te amo. Casa vendida e abençoada. Sinto muito, por favor, me perdoe, sou grato, eu te amo. Casa vendida e abençoada. Sinto muito, por favor, me perdoa, sou grato, eu te amo. Casa
vendida e abençoada. Sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Casa vendida e abençoada. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Casa vendida e abençoada. Sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Casa vendida e abençoada. Sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Casa vendida e abençoada. Sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Casa vendida e abençoada. Sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Casa vendida e abençoada. Sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Casa vendida e abençoada. Sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Casa vendida e abençoada. Sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Casa vendida e abençoada. Sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Casa vendida e abençoada. Sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Casa vendida e abençoada. Sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Casa vendida e abençoada. Sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Casa vendida e abençoada. Sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Casa vendida e abençoada. Sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Casa vendida e abençoada. Sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Casa vendida e abençoada. Sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Casa vendida e abençoada. Sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Casa vendida e abençoada. Sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Casa vendida e abençoada. Sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Casa vendida e abençoada. Sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Casa vendida e abençoada. Sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Casa vendida e abençoada. Sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Casa vendida e abençoada. Sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Casa vendida e abençoada. Sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Casa vendida e abençoada. Sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Casa vendida e abençoada. Sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Casa vendida e abençoada. Sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Casa vendida e abençoada. Sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Casa vendida e abençoada. Sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Casa vendida e abençoada. Sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Casa vendida e abençoada. Sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Casa vendida e abençoada. Sinto muito. Por favor,
me perdoa, sou grato, eu te amo. Casa bendita e abençoada, sinto muito, por favor, me perdoa, sou grato, eu te amo. Casa bendita e abençoada, sinto muito, por favor, me perdoa, sou grato, eu te amo. Casa bendita e abençoada, sinto muito, por favor, me perdoa, sou grato, eu te amo. Casa bendita e abençoada, sinto muito, por favor, me perdoa, sou grato, eu te amo. Casa bendita, abençoada, sinto muito, por favor, me perdoa, sou grato, eu te amo. Casa bendita, abençoada, sinto muito, por favor, me perdoa, sou grato, eu te amo. Casa bendita e abençoada, sinto muito, por favor, me perdoa, sou grato, eu te amo. Casa bendita e abençoada, sinto muito, por favor, me perdoa, sou grato, eu te amo. Casa bendita e abençoada, sinto muito, por favor, me perdoa, sou grato, eu te amo. Casa bendita e abençoada, sinto muito, por favor, me perdoa, sou grato, eu te amo. Casa bendita e abençoada, sinto muito, por favor, me perdoa, sou grato, eu te amo. Casa bendita e abençoada, sinto muito, por favor, me perdoa, sou grato, eu te amo. Tenha certeza que sua casa já foi vendida, que o comprador vai aparecer, que ele já bateu o martelo e você vai vender esta casa, da onde você quer sair. E abençoado vai ser quem entrar, quem comprar, e vai ser uma grande bênção na sua vida. Por isso, não deixe de praticar o Ho'oponopono, baixe o aplicativo Ho'oponopono e com certeza você verá o quanto isso será um efeito bom na sua vida. Pode ser venda de casa, de carro, relacionamento, Ho'oponopono pela família e tudo acontecerá. Você vai ver. Não deixe de clicar em gostei, compartilhar o vídeo. Se não é inscrito no nosso canal, se inscreva e até o próximo vídeo.